Fala galera, tudo certo? Esse corte de cabelo aqui, a gente vai fazer um corte que é muito frequente nas barbearias, que vai ser um degradê na lateral, né? Degradê tá sempre aparecendo, mas na parte de cima ele é um pouco mais curtinho, sabe? Um corte tradicional que a maioria dos clientes gosta, sem muito topete, sem muito trabalho pro dia a dia. Um corte que ele fique bonito, né? Principalmente a parte do degradê, e que na parte de cima não tenha trabalho para ele utilizar durante o dia. Passa uma pomadinha, dá uma bagunçada e o corte já fica bacana. Beleza? Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou passar o pente 6mm ou o pente 2 na lateral e eu vou conectar nos dois lados. Se eu quero facilidade, eu conecto o corte. Se eu quero um pouquinho mais de estilização e preocupar um pouco mais com o penteado, aí eu começo a desconectar ele. Beleza? Então, primeira coisa, vamos lá pro pente 6mm. Bora! Então agora aqui, ó, passei e deixei tudo bem limpo já, né? Ah, Felipe, por que tu não passou o pente 6mm, o pente 2, somente nessa região? Tu passou em tudo? Porque se eu, como o cabelo dele tava comprido, se eu passo só nessa região aqui, ó, cara, fica com uns pelos muito compridos aqui e depois vai ser ruim de trabalhar com os outros. Então eu venho com o pente 6mm, o pente 2, faço a limpeza e ajuda muito no meu trabalho, certo? Aí agora sim, cada pente que eu vou utilizar na sua faixa, para não precisar ficar estendendo o movimento muito e tal, porque isso vai levar muito tempo para tu fazer o corte todo. Então eu venho aqui, no caso agora eu vou marcar com a zero, faço a marcação. Então vamos lá, venho e marco. Vou marcando, depois eu volto e trabalho na região, ó. Ó. Deixo bem limpo. Escovinha sempre, né? Limpou. E foi. Os outros pentes vai ser a mesma coisa. Eu vou trabalhar na faixa e na faixa. Beleza? E sobre a escovinha, ela é realmente muito importante, tá? Eu tava avaliando um aluno lá na nossa comunidade exclusiva do pessoal do curso online e teve um degradê que ele fez e o degradê, ele não ficou perfeito. Mas o degradê não tinha marcação nenhuma, tava, sabe, tava tudo quase lá. Ele não conseguiu fazer um corte excelente pelo fato de não ter limpado o cabelo. Ficavam os cabelos grudados e meio que confundia a visão na hora de tu olhar o degradê. Então essa escovinha é pra quê? Tu fez o degradê, o cabelo ele caiu, dependendo da situação, ele pode ficar grudado no couro cabeludo do cliente e degradê a cor, e tu não enxerga bem. Então tu veio, limpou, foi, limpou. E além disso, a cerda dela faz com que alinhe o cabelo e o teu degradê fique melhor. Então sempre uma escovinha na mão esquerda, certo? Passou, limpou. Vamos marcar com a zero, bora lá. Agora a gente vai trabalhar com o pente 3mm, alavanca para baixo, ou o pente 1 alto. O que que acontece? Esse cabelo dele é bem escuro, tá? E a pele dele é clara, então tem que tomar cuidado aqui no ajuste na hora que for passar a máquina, beleza? Principalmente o pente 3mm, ele é uma transição um pouco complicada. Para mim, é o ponto mais difícil do degradê, para mim é esse, não é nem a marcação da zero. É esse detalhezinho aqui, porque qualquer deslize pode ficar muito claro e tal, então tem que ficar sempre muito atento, beleza? Então vamos lá.
Agora que a gente trabalhou com pente alto, eu vou subir a alavanca e trabalhar com 3mm ou pente 1 baixo. Aqui já fica um pouquinho mais tranquilo, o cabelo está um pouco mais curto, fica mais controlado essa passada de máquina. Então, o desafio foi no pente anterior, né? Na verdade, com a alavanca para baixo. Esse é o grande desafio. Agora, com a alavanca para cima, vai ficando um pouquinho mais tranquilo. O que, que eu preciso observar? Tem que observar o trajeto que eu vou seguir aqui e sempre estender muito bem essa máquina para que tenha conexão com o pente anterior. Beleza? Bora lá! For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record. Agora eu vou vir com pente especial, pente 1,5mm ou pente meio, e vou trabalhar já bem perto da linha. Também, sempre alerta que vocês não encurtem o movimento. Se encurtar o movimento, vai ficar marcado. Mais que seja, pô, já tô num pente baixo, né? Tem que tomar cuidado para não fazer algum tipo de buraco e tal. Cara, estende o movimento do mesmo jeito que estava fazendo. Isso é muito importante, certo? Então vamos lá. Trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. E agora a gente começa a tirar essa marcação aqui, né, com a zero alavanca para baixo, e depois na metade eu vou tirar toda a marcação. Tranquilo? Então, primeiro vamos ajustar aqui, preparar para tirar a marcação. Bora lá. Let them take advantage, I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. Agora, o último detalhe, né? Com a alavanca na metade, a gente tira essa última marcação e depois a gente tira a saia na parte de baixo para realmente ver o resultado. Vamos lá! Agora com a máquina de acabamento zero da Mega, eu vou tirar essa parte de baixo aqui e o degradê está praticamente finalizado, beleza? Bora lá! This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Good world going bad.
Então tá finalizado o cabelo aqui, deixei ele uma pegada bem natural, sem pigmentação. Aqui é um pouquinho mais raro o cabelo, então deixei exatamente do jeito que tá. Só pigmentando realmente que ficaria extremamente definido nessa região. Deixei o acabamento, uma pegada um pouco mais natural também para fazer algo diferente. Conectado nos dois lados, um topete levemente projetado. Beleza? Então vamos dar uma olhadinha no 360, bora lá! It's a good world.